307 acabou de chegar na oficina aí cantando. Vamos acompanhar ali a cantoria dele? Bem-vindos a mais um vídeo aqui da Recuperadora Linha Verde. Eu sou o Jonathan. Peugeot aqui tem potencial aí para estar no The Voice. O que vocês acham? Cantou bonito, hein? Vamos acompanhar um pouquinho do trabalho dele aí, ver o que aconteceu na caixa ali, na embreagem, para o carro estar fazendo esse barulho. Vamos lá? Com 307 desmontado, aqui o que restou. O platô aí teve um desgaste grande aí por causa do rolamento aí que explodiu aí dentro, sobrou nada. Que o funilzinho estourou aí, vai ter que trocar ele. A gente já estava começando a iniciar a retirada aí. O pessoal aqui é muito rápido aí, se bobear, não grava. Até o garfinho aí eu achei que era novo, mas ele já tirou. Deu um banho nele, o garfinho tá bom, não vai precisar trocar. Vai precisar trocar aí só o kit embreagem e o funil do 307. Vamos acompanhar um pouquinho do serviço aí, como que faz a troca do funil e a montagem aí do kit embreagem. O funilzinho já tinha sido soltado os parafusos. Ele já vem o retentor no funil, então é só encaixar o retentorzinho. Só encaixar ele, parafusar. Aí é necessária a troca do funil devido a ele ter... Ele machuca essa parte aqui onde o rolamento ele vai estar deslizando. Se tiver aqui alguma imperfeição, o rolamento aqui ele pode estar... O rolamento pode estar dando uma enroscada aqui, gerando um pedal pesado ou até mesmo trepidando a embreagem aí, porque vai acabar atravessando um pouco o rolamento. Funilzinho já no local, faz a lubrificação dele. Ponto aí importante para ter um bom funcionamento aí a embreagem. Como a gente sempre fala nos vídeos aí, todo ponto que tem articulação aí, o ideal é estar engraxando. No pino do garfo. Aí a caixa está pronta. Aí a gente já vai fazer uma limpeza aí na parte da caixa. E a gente já volta aqui com a instalação da embreagem também.
Eduardo, só vamos dar uma olhada aqui, ó, vou mostrar pro pessoal aqui qual que é a forma correta do disco aí. Muitas vezes o pessoal erra aí no disco. O disco tem essa parte e tem o bico. Muitas vezes o pessoal coloca aí o bico virado pro platô, e não, esse bico aqui, ele é virado lá pro volante. Ele vai dessa forma aí. Aí o correto é fazer o alinhamento aí do disco. Sempre apertando aí cruzado. A gente consegue ver até aqui no vídeo aqui que está bem alinhado o disco. Aí é concluído o aperto aí do platô. O correto é sempre estar parafusando cruzado aí para não ter empenamento do platô. Conclusão aí é sempre dando torque aí com a catraca manual aí para não ter nenhum perigo de ter ficado frouxo ou mal apertado. Tá prontinho agora, só subir a caixa, concluir a montagem. Voltando aí com o Peugeot, tá chegando agora aí da rua, foi testado. Só entregar para o cliente, mas vamos dar uma olhadinha lá como que ficou agora com o ruído no acionamento do rolamento. Vamos dar uma olhadinha lá. E agora? Acionando o gás. Zerou. O Peugeot 307 parou de cantar. Mais uma vez a gente quer mostrar como você protelando aí, deixando para trocar a embreagem mais para frente aí, sempre dá um prejuízo a mais, sempre tem um gasto a mais com peças. Peugeot, a gente pôde ver isso daí, teve que trocar o funil aí. É isso aí, pessoal. Gostou do vídeo aí? Curta o nosso vídeo, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Valeu!